Quer filhotes bonitos e saudáveis? Mac Doguinho é a ração completa para seus cães. Rações Mac, alimentos completos para cães e gatos. Olá pessoal, tudo bem? Nós estamos recebendo aqui hoje dois integrantes da comissão organizadora do rodeio aqui de Itapes. E o primeiro quero conversar com o Paulinho. Paulinho, como é que vai ser esse rodeio? Como é que é essa retomada dos rodeios para a cidade? É, Kevin, felizmente agora nós temos um ponto positivo. A nossa data já está marcada do rodeio, conforme já foi falado anterior. E estamos organizando essa festa. Vai ser um evento que está prometendo ser num nível médio para superior, pelo fato da população estar aderindo ao rodeio. Juntamos um grupo de organizadores, trouxemos o CTG Província de São Pedro junto, e agora os piquetes, cada reunião que se passa, se integram mais, né, nessa comissão. E a coisa está pegando a forma. Resolvemos, no primeiro passo, nós íamos terceirizar essas atividades. E hoje não, hoje, por decisão da maioria, assumimos a parte campeira. Vai ficar para o município mesmo, para nós, os integrantes, eu e mais a comissão que está participando junto, realizar esse rodeio. E a parte de shows, nós terceirizamos para uma produtora, até para facilitar e ter mais facilidade nesses contatos e mais experiência que a gente ainda não tem. Sobre esse engajamento, justamente eu queria falar com o Marcos. Foi um movimento muito forte para conseguir, junto com o Paulinho, junto com toda essa equipe que agora integra o rodeio, ter essa retomada. Como é que é para os campeiros aqui de Itapes, o gaúcho aqui de Itapes, ter um rodeio de novo, que é um dos rodeios tão importantes para a região aqui, porque era um dos rodeios mais importantes? Kevin, é muito importante pelo seguinte, ó. Sempre, a cada reunião está engrossando as fileiras, né? E esse apoio da Prefeitura Municipal, Paulo Moraes, junto com essa comissão que a cada vez engrossa mais, que é os piquetes, né? A cada dia a gente recebe novas adesões, o comércio tá se engajando nessa luta aí, né? Estão contribuindo com o que podem, uns um pouco mais, uns um pouco menos, e a gente fica muito satisfeito com isso aí. Então eu acho que Itapes está resgatando uma coisa que era carente disso aí, né? Fazia tempo que a gente queria isso aí, e graças a esse movimento que teve esse apoio, o CTG Província de São Pedro, Prefeitura Municipal e os piquetes, através dessa comissão provisória que a gente está organizando aí, acho que a gente vai fazer uma festa bacana dia 3, 4 e 5 de março, meu amigo. Paulinho, quem quiser patrocinar, quem quiser colaborar com esse evento, de que forma pode fazer isso? Olha, nós estamos correndo atrás de patrocínio, já temos uma porção de patrocínio, o pessoal está doando, ainda tem vaga ainda para patrocínio. É só ligar para o telefone 996571339. Vai falar com a Priscila e ela vai passar todas as modalidades de patrocínio que tem. E estamos contando com a população que vá ao nosso rodeio, que vá lá nos prestigiar. Esse pessoal que quer aproveitar a noite, vamos ter show sexta, sábado e domingo, show e baile nesses dias. Então é uma oportunidade do Itapense aproveitar para resgatar esse momento tão importante que é para o nosso município, que estamos todos hoje trabalhando em prol ao rodeio. Hoje, qual é a situação do parque lá da Cidade dos Cavalos? O parque está andando, nós já estamos com a cancha, com a equipe concluindo a cancha. A iluminação e os projetos estão prontos, vão começar a trabalhar, acho que a semana que vem. A água potável também está toda pronta, é só instalar, vai ser instalada agora essa semana. Semana que vem, hoje é sexta, mas posso te dizer o seguinte, até o dia estará tudo pronto. Estamos prontos, convido os municípios vizinhos, convido o pessoal que gosta da lida, que venham aqui, porque Itapes resgata mais uma vez aquilo que estava esquecido por um lado. Marcos, a gente tem acompanhado de fora essa movimentação que vocês têm feito, e uma coisa chama muita atenção, que é a questão apartidária dentro dessa organização. Como é que vocês estão fazendo isso? Isso é uma coisa muito interessante, que foi tratado desde o começo, né?
por incrível que pareça, ainda há pessoas que partidarizam muito isso aí, e a gente faz questão de dizer e refletir, estamos aqui eu e o Paulinho junto, a nossa bandeira é o rodeio, simplesmente o rodeio. Então essa união é muito importante, sem partido político, é esse resgate desse evento que estava muito carente, né? E eu aproveito mais uma vez para convidar o pessoal aí, tragam suas famílias, vai ser um lugar bacana para um acampamento, convidem os piquetes, as cidades vizinhas, os piquetes que conhecem, a gauchada que gosta, né? E eu tenho certeza, Kevin, que vai ser um grande evento. Bom, então está aqui o belo convite feito pelo pessoal, participe desse evento, colabore, entre em contato. Paulinho, vou só te pedir mais uma vez para dar o número de telefone ali para patrocínio. O número de telefone é 996571339. Falar com a Priscila. Então entre em contato, participe, colabore com esse evento, que é muito importante para o município de Itapes, também vai integrar aí com certeza o calendário anual do município.